portadas, almas santas, bate Deus a toda hora, ao chegar de nós três reis. Do lado do Oriente. Antigamente era em cada porta que andávamos os reis. Eu conto os reis desde há 14 anos. Tenho 66. Ah, você vê. Anda aqui o meu filho a cantar, mas eu. O meu pai lembrava-se e contava-me mais ou menos os episódios que eram os reis. E depois, claro, eu comecei a gostar da situação e fui acompanhando e até hoje continuo a cantar. O meu irmão que cantou vários anos e pintou vários anos. E tem uma coisa interessante, é que íamos aqui uma quinta que é perto, que é aqui da Margem Dourada, que é aqui é o Pé da Galo. Ele ia aqui lá, assumimos 20 escudos, não lembro bem naquela altura, 20 escudos. E esse dinheirinho já dava para pagar a tinta. Era uma tinta que se comprava em pó na drogaria. Exato. Depois derretia-se com água. Íamos derretendo e punhamos um bocadinho de... Se não houvesse canto, punhamos um bocadinho de cal. Que a cal fazia, dava uma outra cor à tinta. E, epá, claro, se estiver a chover, como normalmente a Noite dos Reis é sempre a chover, borrava, hoje é diferente, as tintas já são mais preparadas, já borram menos um bocadinho. Mas como hoje as tintas, as casas também são pintadas com tinta de água e não sei o quê, também temos um dificuldade para essa situação, porque a tinta é compatível uma à outra. E antigamente não, antigamente a casa era pintada a cal, pintávamos com aquela tinta que fazíamos, fiz agora em ponto mais um bocadinho secante, engrossávamos a tinta para não borrar. É mais ou menos essa situação. Eu penso que naquilo que os antigos mais diziam era as cores que havia um tradicional naquela altura nas casas, que era a barra azul, ou já a barra amarela e não sei quantos, mas naquela época era quase todas as casas que tinham a barra azul ou o graná. É por essa razão é que eles meteram as cores. O desenho tradicional aqui é o coração, e depois faz o coração de canino no meio, que é o claro, que é o símbolo que dá amizade. Onde há o símbolo tem aquela estrela, e Bons Reis, é onde é o grupo que é da pessoa que faz parte do grupo. E onde há um símbolo que tem dois corações atravessados, é onde há uma rapariga solteira que está à espera do seu namorado. Está à espera de arranjar namorado. Só há uma situação que há, onde há uma loja, faz-se um símbolo, uma balança, onde há uma adega, mete-se um pipo, um pingo, ou um vinho, ou não sei quantos. É essa a situação. Antigamente evitávamos de pintar onde havia luto, mas agora evita-se de cantar, mas faz-se a pintura na mesma. Antigamente as pessoas não estavam organizadas, formava-se o grupo mesmo à própria hora. Estávamos às vezes na taberna, chamava-se taberna, hoje é um café, naquela altura era a taberna, e como não havia ninguém, se veio para cantar os reis, agrupavam-se naquela situação e iam cantar, era a malta mais velha. Depois apareceu mais um miúdo com 14 ou 15 anos que os acompanhava, e foi, era assim. Agora é através do telemóvel, comunicamos uns com os outros. E depois forma o seu grupo, quase nem é preciso ensaiar, porque toda a gente sabe a letra, não é? Ainda sem contar com o pintor e com os rapazes que vão pintar, e depois começamos a cantar. Agora toda a gente já vê, sabe o que é um gadá, mas antigamente ainda tinha esta tradição. Era, agrupava-se a situação e ninguém sabia quem era. Só no outro dia é que havia a expressão para vir ver quem é que foi cantar. Ao chegar
foi. Entrai, pastorinhos, entrai neste portaleiro sagrado. Viemos visitar Jesus, está nas perilhas deitado. Começamos num lugarzito que nem pertence à nossa freguesia, que é Valdoça. Depois vamos de Valdoça, vamos aos casais da Ramalheira e depois começamos por aí assim, até se encontrar na Quinga da Laje, que é um recinto central que nós todos os anos nos encontramos. A partir daí o grupo começa a cantar todos juntos. De meia-noite e meia hora começamos a cantar no lugar. Acaba à volta das 5 da manhã, 4 da manhã. Eles, os pintores, por nós, mandam sempre à frente. A noite é comprida, né? O lugar, quando estamos quase em todas as portas, só um pontudo não consegue pois, segurar a sua voz. Né? Estamos à estrela, chegamos à cruz de pedra. Qual ponto se alternado? Um aponta aqui agora duas vezes seguidas, depois o outro aponta mais duas vezes seguidas para descansar. Para-se aqui, por exemplo, canta-se aqui para esta e para aquela. E depois para-se mais duas ou três onde esteja pessoas, mas não há necessidade nenhuma. Não há pessoas para a gente cantar e estarmos ali a esforçarmos, não é? É essa. Mas por norma canta-se para todas as portas. Né? Mantemos sempre a tradição. Nunca alterámos, os versos são sempre são os mesmos, que é a tradição, os símbolos a mesma coisa. Que eu me lembro foi quando arrebentou a guerra no ultramar, nesse ano não se cantou em Benafirme. Em 60, ou 60 para 61 ou 61 para 62, não me recordo mais, mas sei que foi na mais ou menos nesta área. De resto, nunca, não me lembro, com 66 anos, não me lembro de não se cantar os Reis cá em Benafirme. Mas houve um ano mais talvez. Que não era só que íamos ao jogo e fomos também à procurista, que é de também pertence à freguesia. Bom ano e obrigado. Pronto. Estás bem? A gente está fora de trabalhar, mas não estás a dizer. Há a tradição das pessoas abrirem a porta para nos dar aqui uma mesa, dar uns bolos, um vinho do Porto. Consoante as pessoas abrem a porta para a gente de lá ir comer qualquer coisa e a gente de lá estamos parados. É por essa razão é que acabam mais tarde, não é? Quando se acaba num lugar, vamos ali, cantamos três vezes para acabar e para fazer o fecho. Pois, isto aqui é o final. Vem aqui o pintor, vem aqui, faz esta iluminação, que é o final das Portas do Sol, e depois o grupo canta aqui três vezes para acabar. Chega aqui, cantamos três vezes, o apontador. Uma ponta aponta uma vez e uma ponta duas. Depois faz-se o final da prova e vamos embora para casa descansar. Quer ver alguém cantar? O Pony, tu podes ser o último. O Pony. Mas mais velho. Não, mas eu preciso ser o último para acordar o Tanado. Tanado, mas tem que pinha jeito. Já era três voos para chegar lá abaixo do Tanado. Sim, sim. Três voos para o segundo olho. Ali as portas do sol, que nós é um pouco adaptada, é um pouco ao ano, fazemos um bocado alusão ao ano que se passou, se há algum acontecimento que marcou esse ano, fazemos um bocado uma crítica, um pouco uma crítica social, mas nada de muito, muito elaborado, apenas só para representar, assim que chegou o fim, chegamos às portas do sol e foi cumprido mais um ano da tradição do Cantar dos Reis em Penafirme da Mata. Domingo a seguir ao Cantar dos Reis vais fazer um peditório para a aldeia, a angariar uns fundos
para depois a gente almoçar ou dar uma instituição. Dá aqui as mãos, tu não fazes nada. Não, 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 Anos da guarda responder, perto está.